o nosso macarrão frito com arroz. Gente, vocês vão ter que picar aqueles macarrão longo, comprido. Eu esqueci o nome? Mas é esse aí, tá? A gente tem que picar ele bem pequenininho pra ficar bom. Porque senão ele vai ficar enorme, vai ficar esquisito. Tem que ser pequenininho, tá? Olha como ele é enorme. Espaguete? Acho que é espaguete, né, gente? Que chama esse? Ó, vem. Aí vocês vão picar pequenininho. É. Cada duas... É metade, tá? Duas xícaras de arroz, uma de macarrãozinho. E assim vai embora. Quatro xícaras de arroz, duas de macarrãozinho. E assim nós vamos embora. É isso, tá bom? Ó, agora eu vou pôr só a banha. E o macarrão. Em seguida. Eu uso banha. Você pode usar óleo. Você pode usar o que você quiser, tá? Tem que fritar esse macarrão. Tá vendo? Ele picadinho já no fogo. Agora a gente deixa aí, vamos fritando. Não parem de mexer, senão vai queimar de um lado só. Fritando aí, tá quase bom. Não tá bom ainda, que eu quero ele bem marronzinho. Ele vai ficando dessa cor, tá, gente? Vai ficando só na gordurinha lá que a gente usou. Ou o óleo que vocês usaram. Vambora, é só isso. É bem quentinho que eu quero. Pra poder aparecer no arroz, senão não aparece. Fica quase... Ah, não. Eu gosto dele marronzinho, pra dar o gostinho bom. Fica bom pra caramba. Tá vendo? Eu não paro de mexer nunca. Tem que mexer o tempo todo. Mexe, mexe, mexe. E é isso. Já não tá bom. Agora vai ficar bom. Agora fica bom. Aí eu abro um buraquinho no meio e a gente coloca o alho. É o tanto de alho que vocês vão fazer pra fazer arroz, tá? Esse é o alho que eu uso, aí tem uma colher de sopa. É esse que eu uso pra fazer meu arroz. Tá vendo? Agora eu vou fritar aqui esse alho junto com esse macarrão. Ele vai chegar mais ainda na cor. Na hora que ele vai bem chegadinho. Aí se eu achar que o alho tá bom, tá? Porque eu não gosto de alho cru, como vocês já ouviram falando. Aí a gente vai jogar o arroz aqui. É só isso. É simples assim. Olha a cor que tá. Arroz. Desculpa. O macarrão bem douradinho. O alho pronto pra jogar o arroz já. Tá vendo? Agora nós vamos jogar o arroz. Como eu falei, a quantidade, gente, é sempre a metade do arroz e macarrão, tá? Aí a gente vai fritar agora o arroz. Fritar como não precisa uma fazer mesmo. Aí, ó, fritando, fritando. O meu arroz, gente, sempre vai dois dedos acima de água. Então, é medida para qualquer arroz que eu fizer, vai ser sempre assim, dois dedos acima. Não importa o tamanho da panela. Então, eu ponho dois dedos, ponho a água, dois dedos acima do tá, é onde eu paro estourado. Aí, vocês não vão ver eu pôr no água, mas é assim que eu fiz, tá? Aí, mexi, mexi. E é isso. Olha ele pronto. E vai virar, vai ficar assim, ó. Que delícia que é, gente. Vocês não têm ideia do sabor que fica isso. Esse macarrãozinho frito. Façam.